Olá, você está acompanhando mais um programa da TV Câmara Campinas. Hoje você fica com o Conexão Regional. Eu vou conversar hoje com Guilherme Lamas, que é violonista e compositor de choro, e o grupo. Oi, Pamela, tudo bem? Tudo bem, e você? Joia. Guilherme, eu gostaria de saber um pouco mais da sua carreira. Então, comecei a tocar violão desde cedo, 6, 7 anos de idade, com influência da família. Em casa, assim, ninguém toca, mas sempre cresci ouvindo música. Meu tio toca violão, mas não profissionalmente, né, o Zé Luiz. E fui me interessando até para tocar junto com ele, assim, despretensiosamente. Fui criando gosto, aí a minha mãe me colocou no conservatório, aqui em Campinas, que é o Conservatório Prelúdio. Uhum. Aí estudei um pouco de violão clássico, violão erudito, até os 15 anos de idade. Uhum. Depois abandonei um pouco a música, porque era, acho que é por causa da idade, né? Só quer diversão, jogar bola, essas coisas do tipo. Uhum. Aí na época de decidir a carreira, a profissão, eu escolhi fazer música e foi quando entrei no Conservatório de Tatuí, que é o Conservatório Dramático Carlos de Campos. E lá eu fiquei... Com que idade? Eu tava com 18, uhum, por aí. Hoje o Guilherme tem 31 anos, 31, jovem, isso, né? Para uma pessoa gostar de choro, é considerado jovem, né? É, isso é verdade. Uhum. E aí lá que eu fui realmente conhecer o que é o choro. Porque antes eu tocava o choro, mas como de uma maneira mais erudita, assim, como se fosse uma peça de violão, não pensava exatamente, não tinha a linguagem do choro. E foi lá que eu fui aprender e aprimorar, assim, uhum, o choro. Uhum. Aí lá eu estudei com o Bauab, que é o Alexandre Bauab, que é um grande professor, grande amigo, grande músico. De lá eu fui fazer aula e estudar com o violonista do Rio, que é o Walter Silva, que eu tive a honra de ter a participação dele no meu CD, assim, uma participação mais do que especial. O Walter Silva é um violonista da velha guarda, assim, do, uhum, da música, né, do choro. Ele tá com 75 anos de idade. Já tocou com todo mundo, Clara Nunes, Roberto Ribeiro, Silvio Caldas, Orlando Silva, todo mundo, assim, da... Uhum. Ele gravou também recentemente um disco com um outro violonista do Rio, que é assim, conhecido mundialmente, que é o Yamando Costa. Então, é onde deu um destaque para ele, assim, com essa idade dele, né? Uhum. Então, basicamente, a minha carreira é isso aí. Comecei desde cedo, mas... No choro eu aprimorei no Conservatório de Tatuí. Uhum. E você se concentrou em Campinas? Você acabou tocando em outras cidades, se concentrando em outras cidades? Minha família mora em Campinas, uhum, né? Então eu tô sempre aqui em Campinas, mas sempre viajando, assim, para alguns eventos, alguns shows em outras cidades da região. Uhum. Em 2009 eu morei no Rio, né, com o Walter, e aí eu fazia as coisas por lá. Uhum. Mas depois eu achei mais interessante voltar para cá e continuar com os projetos por aqui, mas com o intercâmbio das uhum, cidades. E comparando, né, Campinas com Rio de Janeiro, qual o cenário melhor para o choro, na sua opinião? É lá onde nasceu o choro. Uhum. Então, onde tem a tradição do choro, as escolas. Eu acho que o cenário musical e instrumental para o choro lá é... Mais, assim, tem mais músicos, né? A gente tem mais coisa para fazer do que aqui em Campinas. Não desmerecendo os músicos aqui, muito pelo contrário. Acho que aqui em Campinas a gente está com... A gente tem músicos muito bons e muita gente correndo atrás de música boa. O que a gente está conseguindo fazer é buscar espaço, que devagarinho a gente está buscando, e eu sinto que está cada vez melhor, assim, uhum, né? O que eu tenho... feito, assim, o tempo que eu já estou tocando, uhum, para a música instrumental. Uhum. E quais são as suas influências? Então, eu digo sempre que a Santíssima Trindade da música brasileira é Pixinguinha, Baden Powell e Rafael Rabelo. Uhum. Pixinguinha, grande mestre, compositor, saxofonista, flautista, diziam que era uma pessoa generosíssima, né, e, como pessoa e como músico. Baden Powell, que é violonista de 6 cordas, compositor, fez muita coisa com o Vinícius de Moraes. O Baden reestruturou o violão brasileiro. E Rafael Rabelo, que é o violão de 7 cordas, que é dito também, entre outras coisas, como o divisor das águas do violão, que ele conseguiu pegar o violão de 7 cordas de acompanhamento e usar como solista,
e navegar muito bem assim dos dois lados, tanto acompanhando quanto solando. E hoje, você tem algum personagem hoje que tem feito sucesso, bastante sucesso aqui no Brasil, você poderia identificar? Ou seria o Yamando Costa, na sua opinião? Então, eu gosto muito do. Sim, de. Eu adoro o Yamando Costa, acho que o jeito que ele toca, a energia que ele põe na música é impressionante. Só que eu me identifico mais com o som do Rogério Caetano, que é um violonista de acompanhamento, que é o violão de sete cordas de aço, que no caso é o que eu tenho estudado mais, que eu tô com ele na mão aqui agora. Mas tem muitos outros músicos, e não só violonistas. Eu gosto muito do som do pianista que chama Alércio de Freitas, o pessoal da Escola Portátil de Música, o Cristóvão Basso também, que é pianista, eu acho bem interessante o som deles. Pensar na música em geral, não só como violão, acho isso mais interessante. E quando você toca em Campinas, qual que é a aceitação do público? Porque eu acho que é impossível não gostar de choro, né? Então, é isso que vai acontecendo. Faz um tempo que eu já estou tocando, a gente vai cavando alguns lugares que tem realmente a música instrumental. E aí é bem legal. Mas se eu chegar num bar. Em geral, a maioria não gosta, né? Infelizmente, mas o que eu acho que não é que não gosta. Depende do local, tem que ser o local adequado, voltado para o público, para esse público, né? Mas eu acho que não é que não gosta, é que não conhece. E aí tem uma barreira. Fala, pô, vamos ouvir uma música nova que você nunca ouviu. Não, só gosto de sertanejo, só gosto de funk. Não, mas deixa, vamos só ouvir uma música. A pessoa tem essa barreira, essa resistência de não querer conhecer. E aí acaba não gostando e não indo nos lugares. Essa é uma grande questão que eu tenho com a cultura, assim, de no mínimo mostrar as coisas, assim, né? A questão da educação também, né? Mostrar, levar a música em escola e tal. Daí você sente que melhorou ou não? Que as eu pessoas sinto ainda que. têm uma barreira ainda Eu com uma sinto. música que é com uma canção que surgiu no década de 20? O choro é 1890, 1880, aproximadamente. Patápio Silva, né, Beto? Quem? Patápio Silva, Henrique Alves de Mesquita, que aí e o choro era tocado de uma outra maneira, né? Ele foi, não digo evoluindo, mas ele foi mudando, né? Antes era sem percussão, era só flauta e violão ou, né, violão e cavaquinho, tá? E foi mudando. E onde você se apresenta? Ó, do lançamento do CD, a gente apresentou no SESC recentemente, SESC de Campinas, e está com convite para voltar no começo, no primeiro semestre do ano que vem. Vai ter uma apresentação em agosto, dia 20 de agosto, uma quarta-feira, no Almanac, em Barão Geraldo. O Almanac é um lugar que abre bastante as portas, sim, né? Lá. Para o choro, para o samba, né? Para o rock. Sim. Lá eles têm esse veio cultural bem forte. Tem o Tucum também, que é ali em Barão Geraldo. Sim. E esses são espaços que eu estou fazendo pro lançamento do CD, do show do CD. Mas tem alguns lugares que eu toco frequentemente, semanalmente. E geralmente já tem um público fiel, já, tem, né? Tem alguns amigos conhecidos, tem um pessoal que tem me acompanhado, sim. Toda terça-feira tem uma roda de choro em Barão, uma pizzaria, que a gente vai bem descontraído, que chama, a pizzaria chama Borda de Ouro. E lá tipo, na verdade é uma roda, é um encontro de músicos, a gente vai para trocar ideia, trocar experiência, um pouco para se divertir também. Que é a ideia, que é a tradição do choro, que é de se tocar em roda. Né? Cada um aprender com todo mundo, seja com o melhor músico do mundo ou com quem está começando, e se aprender, ter humildade, é sempre dessa maneira, isso é bem gostoso. E tocando assim, a gente tem feito bastante evento particular, evento corporativo, alguns hotéis. A agenda eu mando pelo site, né, ou pelo Facebook. E o grupo é fixo? O grupo é fixo. O grupo é fixo. Então, os músicos, o Beto, né, são o Beto no pandeiro, Du no cavaquinho e a Eloá no piano. Aí nós quatro. Aí a gente tá atacando, fazendo bastante coisa. Tá bem interessante. E agora, para fechar esse primeiro bloco, nós vamos ouvir uma das músicas do primeiro CD de Guilherme Lamas e grupo, que chama Aos Domingos na Casa da Vó e do Vô também. Isso. A música que a gente vai tocar é a Teimoso, que é a música do Sr. Armando Monteiro, Seu Nino. Então, Teimoso do Seu Nino. Música.
Você fica constrangido quando encontra uma pessoa com deficiência? Então, está na hora de mudar. Deficiência não é doença, e essas dicas são para você. Ao conversar com o cadeirante, procure sentar-se. Assim, vocês mantêm a mesma linha do olhar. Para ajudá-lo a subir um degrau, segure a cadeira com firmeza e incline para trás, levantando as rodinhas da frente. Para descer, faça a manobra de marcha ré, sempre apoiando para evitar solavancos. Mas nunca movimente a cadeira sem antes pedir permissão ao cadeirante. E em nenhuma hipótese, nem por um segundo, estacione na vaga reservada a pessoas com deficiência ou ao lado de guias rebaixadas. Você gostaria que construíssem um muro na porta da sua garagem? Pois é, quando você estaciona em lugares reservados, está impedindo que o deficiente físico se locomova. Cidadania é saber conviver com as diferenças. Neste momento, a dengue é um problema sério em muitas cidades. Para evitar mais casos, o combate tem que ser no foco onde nasce o mosquito. Fechar sua caixa d'água, limpar as calhas é combater no foco. Eliminar os pratinhos dos vasos, garrafas e pneus a céu aberto é combater no foco. Atenção! Os bairros em alerta continuarão recebendo equipes de nebulização e este mata-mosquito que ensina como exterminar os criadouros. Acabe com os focos em casa e ajude a combater a dengue na cidade inteira. Agora para o segundo bloco do Conexão Regional e hoje vamos saber mais sobre o CD de Guilherme Lamas que se chama Aos Domingos na Casa da Vó e do Vô também. Guilherme, por que esse título? É uma homenagem para os meus avós maternos que moram em Campinas, que eu tenho muito contato. E é também uma tiração de sarro assim, com eles, porque a gente sempre... a gente está acostumado a falar, vamos fazer tal coisa na casa da avó. Você está sempre falando isso para todo mundo. E, inclusive, às vezes, quando a gente tá na rua, tô eu e meu avô, falou, ô, vô, vamos lá na casa da avó fazer tal coisa, sendo que, na verdade, é a casa dele. Todo mundo acaba fazendo isso, né? E aí é por isso. Na verdade, o título é por causa disso. E todo mundo tem esse costume. E ele até falou, mas a casa é minha também. É por causa disso. O título veio por causa disso. E as composições são de quem? São suas? São de outra pessoa? Esse CD é um CD que foi patrocinado pelo FIC, que é um Fundo de Investimento de Cultura de Campinas. E é um CD que é uma homenagem a um compositor daqui de Campinas que já faleceu. Que é um compositor, que é um músico que é amigo da minha família, que é amigo do meu avô, foi amigo do meu avô, que é o Sr. Armando Monteiro. O apelido dele é o Seu Nino. Então eu toquei músicas do Seu Nino, né, por ser homenagem a ele, e incluí algumas... faixas, algumas músicas minhas também. E seu avô tocava também violão? Não, meu avô ainda tá vivo. E não toca não toca nada. É corretor de seguros. E você acha que herdou... você acha que herdou o gosto pelo choro um pouco por parte dele também? Ah, pode ser, na verdade, assim, com certeza eu ouvia choro quando era criança, mas eu não curtia, não gostava. Assim, mas eu ouvia. E quais são os outros estilos que você gosta? Adoro Chico Buarque, Tom Jobim, Milton Nascimento. Geral, MPB, então. Aquela MPB mais tradicional, assim, mais antigo, né? Eu gosto bastante. Big Bands, nossa, lembrei agora do Humberto Araújo, que é o saxofonista do Rio, que lançou, acho que uns 5 anos atrás, um disco que se chama Choro Criolo. Essas coisas de Big Band, que inclusive está tendo um festival de grandes bandas. Grandes bandas grandes. Na Concha Acústica do Taquaral, que está acontecendo mensalmente, de Big Band, né? Com música instrumental, isso eu ouço bastante também. E quanto ao seu primeiro CD, qual que foi a dificuldade? Que é o primeiro CD, qual foi a dificuldade para produzi-lo? A gente tem realmente a dificuldade de viver de arte, assim, a gente tem que ser por amor, assim, a gente rala bastante, dá para ganhar dinheiro, dá, mas a gente...
trabalho bastante, assim, diariamente, sim, o dia inteiro e todo dia, fim de semana, tá sempre viajando. É, quando tá no palco é uma delícia, mas a parte burocrática nem sempre é muito bom. Não dá para escapar, né? É, e é necessário, né? Então a gente tem que... E com o tempo e vivência, a gente vai aprendendo a lidar com as coisas, aprendendo a ter paciência, falar, pô, não deu, falando de tal, não tratou a gente muito bem, mas, pô, beleza, né? Vamos torcer para que essa pessoa seja, né, se dê bem na vida também, ao invés de desejar mal pro cara. E aí, parece que as coisas vão acontecendo mais, quando a gente começa a entender o mundo de uma maneira um pouco melhor, assim. Uhum. E, pô, aqui, não querem meu som aqui, mas em outro lugar vai querer, e tem acontecido dessa maneira. Sempre tem, né? Sempre, sempre pô, ter, e tá legal, assim, tá bem, bem bacana. Uhum. É, nós esperamos que o público da TV Câmara goste também, com certeza. É, obrigado o convite. É um prazer aqui pra gente estar aqui. É, e assim, de relação às dificuldades, ainda esse CD foi patrocinado pelo FIC, então ajudou em grande parte a produção dele. Mas ainda assim tem aquelas coisas de que a gente... É, assim, seria mais interessante, ou a gente poderia ter... Se pudesse ficar, suponhamos, 3 meses focado só no CD, trabalhando só nele. Coisa que não é possível, digamos que para acho que nenhum músico aqui no Brasil, acho que hoje em dia. Para quem vive só da música, é, né? É, que vive só de música. Então, no seu caso, você vive só da música. Só de música. Uhum. Então, a gente teve que... Foi na época de gravar o CD, estava tocando em tal lugar, trabalhando em estúdio, dando aula, fazendo um monte de outras coisas. Uhum. Né? Seleciona também, é, né? Atualmente, eu dou aulas... Só particulares, mais voltado ao choro e violão de 7 cordas. Uhum. E após o lançamento desse CD, Guilherme, qual que foi a receptividade do público? Então, eu não sei se... Eu acho que pode ser que eu tenha aberto o olho um pouco mais, mas parece que eu consegui enxergar que tem mais pessoas que estão gostando, que estão gostando do meu trabalho, assim, que estão pedindo mais. Pô, tá bem legal. Parece que... Tem alguns amigos que já gravaram CD e falam, quando você grava o primeiro disco, parece que você já sobe de um patamar, assim, ou as pessoas te enxergam diferente. Uhum. Que, na verdade, eu acho que já estava fazendo essas coisas bem antes, né? Só que aquela coisa do físico, né? O objeto, é o status de ter um CD. Para algumas pessoas, fala assim, não, agora eu tenho um trabalho, porque eu tô com o disco na mão. Uhum. Como se antes não tivesse, exatamente. Né? Mas então isso é bem legal. Uhum. E dá muito trabalho gravar, mas na hora que chega, você fala, nossa... É muito gratificante, é muito bom. Imagina. E para conseguir o seu CD, para a pessoa obter o seu CD, como que ela pode fazer? Então, é um trabalho independente, né? Uhum. Eu estou vendendo nos shows, né? Assim, e eu estou vendendo também pelo site, que eu estou mandando pelo correio, que é o meu site, é o meu nome. Então, é www.guilhermelamas.com. Você tem um telefone de contato? O telefone é 019... 99289-7892. E o fixo 19-3241-1309. E para conhecer mais sobre o seu trabalho que não está no CD, Guilherme, onde que a pessoa pode conseguir? Então, tem no site tem muitas informações, assim, tanto partituras do disco, para quem quiser tocar as músicas, tem vídeos que estão disponíveis no YouTube, eu coloquei links lá para o pessoal ver no site também. Você tem videoclipe? Então, tem um clipe também. Um tempo atrás eu fiz uma polca. Polca é uma das vertentes, uma das variações do choro. E eu mandei para um festival e passou para o pessoal. E o pessoal da Mediologia da Unicamp, eles abriram uma empresa que chama Cliparia. Uhum. E eles fizeram um clipe dessa música minha, dessa polca. E a música chama Definitivamente. E aí tem um clipe que fizeram, está lá no YouTube para o pessoal ver. Eu achei bem interessante. Porque a música instrumental... quem dirigiu foi a Olivia. Eu não falei nada do que eu pensava sobre a música, e ela, numa primeira reunião, ela já chegou para mim, ó. Então, eu fiz um roteiro sobre tua música, vê o que você acha. Nossa, achei genial. E num negócio que realmente cabia, tava dentro do que eu tinha pensado para a música instrumental, e ela colocou lá no cenário, com a arte dela. Ficou muito bom. Eu fiquei pensando o que a música representa, mesmo instrumental, né? Às vezes, de que maneira que atinge a pessoa. Né? Uhum. No caso, foi basicamente o que eu tinha pensado mesmo. Você acha que emociona mais as pessoas, o choro? Acho que emociona
acho que não mais, mas emociona. Estimula as pessoas a querer dançar, aquela coisa que não existe mais, né? De dançar juntinho, dançar com seu parceiro. Você percebe isso nos lugares, então, nos lugares ela, que você ela faz? Então, eu acho que ela emociona bastante, ela tem uma representatividade muito grande. E, assim, acho que o tanto quanto música com letra, né? Acho que nem menos, assim. As duas coisas são... Uhum. Fazem a pessoa sentir da mesma maneira que a pessoa não tem o costume de ouvir. Assim, a maior parte da população tem o costume de ouvir música instrumental. Mas ela toca muito as pessoas. Uhum. E principalmente pessoas mais velhas, né? Que estão habituadas a ouvir, dá mais choro. Uhum. Às vezes a gente vai tocar... Que nem tem uma valsa que está gravada no CD, a gente fez o show na FENAC. Nossa. O pessoal consegue ficar parado? Eu acho que não. Eu aqui estava morrendo de vontade de dançar. É porque era com cadeira. Olha... Mas tinha umas senhorinhas vieram falar comigo, nossa, essa valsa me lembrou quando eu era mais nova. Falando, pô, é gratificante para vocês, né? É. Mas aí mais ainda quando você vê criancinha, né? Que criança não se segura e fica dançando, né? Tipo, eles têm isso. Ah, é isso, né? Tipo, é um prazer, né? Pra nós, demais. Uhum. E sobre seus projetos, Guilherme, quais são eles? Eu tô cada vez mais entrando no meio da música instrumental, né? Conseguindo incluir como violonista de choro. Tô com esse CD que a gente tá no lançamento, tá com alguns shows previstos e correndo uhum. atrás de produção dele. Além disso, tô com outros projetos. Eu tenho um duo de violões, uhum. que é com um grande violonista de Campinas, que é o Rafael Tomás. E a gente está fazendo uma homenagem a um compositor de violão, um compositor de choro, que chama Garoto, que em 2015 ele faria 100 anos. Então a gente está fazendo homenagem ao centenário dele. E a ideia nossa também é gravar um disco em homenagem ao Garoto. Nesse disco eu estou fazendo o violão de 7 cordas de aço e o Rafa solando. Uhum. A gente gravou semana passada alguns vídeos. E a ideia é que a gente lance um DVD com esses vídeos para que dê abertura para a gente uhum. gravar o CD e fazer outros shows disso daí. Uhum. Outras coisas que eu tenho feito é acompanhado algumas cantoras, geralmente em grupos de samba tradicional, músicas tipo Clara Nunes, uhum. essas coisas. A gente toca aqui em Campinas, em região, toco bastante na Casa São Jorge. Tem projetos legais aqui na cidade de Campinas, como Escuta o Cheiro também. Escuta o Cheiro. Tem um projeto também em Barão Geraldo, que chama Sibipiruna, que é um projeto muito interessante de estimular as pessoas a comporem uhum. e a pesquisar sobre um determinado compositor. A gente determina, mês seguinte a gente vai pesquisar sobre Aniceto. E eu estou também acompanhando um compositor paulistano, também da Velha Guarda, que é o Toinho Melodia. É um compositor que esse cara já foi pedreiro e tal, e ele tem... mais de 300 músicas compostas e tô trabalhando também na produção do trabalho dele. E a gente toca no O do Borogodó, lá na Vila uhum. Madalena, também uma vez por mês. Legal. Só quantas, que aí lá, quantas composições você tem? Eu? Mais ou menos. Eu não sei. Ah, não. Uma média, não tem muito, sim. Não. Não, tem algumas, eu vou, uhum. não sei te falar. Você gosta. Você gosta bastante de compor? Eu gosto bastante. Outra coisa que uhum. eu trabalho é com teatro. Então, uhum. é fazer trilha para as peças de teatro. Só de teatro tem umas 20 músicas. Bastante. É. Você fez uma homenagem, né, a Vinícius de Moraes. Né? Também, foi uhum. ano passado, né? Era centenário do Vinícius. Isso, né? E aí eu trabalhei com um ator. A gente fez, basicamente, Toquinho Vinícius, assim. Ele interpretando, recitando as poesias e eu tocando... fazendo violão um pouco de fundo e tocando algumas peças. Legal, legal, parabéns, Guilherme. Esse projeto a gente fez mais em escola pública, uhum. justamente para mostrar quem é que era o Vinícius, o que é poesia. Isso, uhum. Nossa, foi muito legal. Que lindo, que lindo. Bom, agora a gente pode terminar esse bloco com mais uma música do CD. Então, a gente vai tocar agora a música que chama O Pandeiro do Beto, que é a faixa 7 do disco que eu fiz pro nosso amigo Roberto Amaral. Vamos lá. Thank you.
Neste momento, a dengue é um problema sério em muitas cidades. Para evitar mais casos, o combate tem que ser no foco onde nasce o mosquito. Fechar sua caixa d'água, limpar as calhas é combater no foco. Eliminar os pratinhos dos vasos, garrafas e pneus a céu aberto é combater no foco. Atenção! Os bairros em alerta continuarão recebendo equipes de nebulização e este mata-mosquito que ensina como exterminar os criadouros. Acabe com os focos em casa e ajude a combater a dengue na cidade inteira. Você fica constrangido quando encontra uma pessoa com deficiência? Então, está na hora de mudar. Deficiência não é doença e essas dicas são para você. Ao encontrar uma pessoa cega, toque em seu braço e se apresente antes de começar a conversa. Para caminhar, coloque a mão da pessoa cega no seu ombro ou no cotovelo dobrado. Deixe que ela acompanhe o seu corpo e avise com antecedência sobre a existência de barreiras. Nunca faça carinho ou dê alimentos ao cão-guia. Ele está trabalhando para o cego e não pode ser distraído. O cão-guia também pode entrar em qualquer ambiente público. É um direito garantido por lei. Cidadania é saber conviver com as diferenças. Voltamos para o terceiro e último bloco do Conexão Regional.
Vamos agora falar com o grupo do Guilherme Lamas. Por favor, Guilherme Lamas, você poderia apresentá-los para a gente? Claro. Eloá Gonçalves no piano. Olá, você poderia falar um pouco mais da sua carreira, Eloá? Claro. Eu fiz música popular na Unicamp, né, aqui em Campinas. Comecei tocando, nasci numa cidade pequena aqui no interior do estado, Araraquara, mas morei a minha vida até os 18 anos em Matão. Saudades de Matão. E aí vim pra cá estudar música na Unicamp e fiquei por aqui. Isso já faz um tempinho. E tenho trabalhado com música, acompanhando também algumas cantoras, alguns grupos, dando aulas particulares ou em escolas. Conheci o Guilherme Lamas através inclusive do Rafael Tomás, que ele citou, do Dudu, que é um grande amigo meu, foi meu colega de faculdade, e a gente tem um trabalho junto, que é o Grupo Algaravia. E foi uma surpresa conhecer o Guilherme, então tá sendo um aprendizado aqui, tocar com esse pessoal, que o meu contato com o choro é mais recente, acho que o de todo mundo, e tá sendo super legal. Então é isso, acho que é mais ou menos como todo mundo, né, dar aula, tocar em vários grupos, acompanhar cantores. E você tem outros projetos também, além do choro com o Guilherme? Tenho o Grupo Algaravia, que é com o Rafael Tomás, que é um quinteto de releituras de música erudita para quinteto de música popular, né? Bateria, contrabaixo, piano, violão e saxofone. Onde eu escrevo alguns arranjos, o Rafael também, e o baixista também, o Ricardo. A gente gravou o primeiro disco em 2009, com o apoio do FIC também, assim como o Guilherme. A gente já fez alguns shows no estado de São Paulo, através de PROAC, SESC, SESI. E agora a gente está preparando o segundo disco, talvez final do ano, começo do ano que vem, que continua com a mesma proposta de leitura de música erudita, só que com compositores da música brasileira, especificamente. Villa-Lobos, Marlos Nobre, Cláudio Santoro, Edino Krieger, basicamente esses quatro. E também toco com outras pessoas. Acompanho a carreira solo da Sandy, de uma cantora de Poço de Caldas chamada Juscelene Buozzi. Toco na Big Band do professor do Instituto de Artes, o Mário Campos, que é o coletivo orquestral. Toco também no quarteto de um saxofonista, compositor chamado Rafael de Lima, que inclusive se apresentou recentemente no projeto que o Guilherme citou, o Grandes Bandas. Grandes Bandas, que é onde ele regeu a banda urbana, com as composições dele. E é isso, nesse meio tempo a gente... Legal. Próximo? Eduardo Pereira, cavaquinho. Eu comecei meus estudos em Uberaba mesmo, né? Eu venho de uma família de músicos, assim, minha mãe é pianista, meu tio é saxofonista também, e meu avô era trombonista da banda do quartel de Uberaba, que é interior de Minas Gerais. Então, comecei a musicalização lá no conservatório, inclusive com aulas com a minha mãe também. E em 2010 eu vim aqui para a Unicamp estudar música popular também, onde eu conheci o pessoal. O Guilherme eu conheço das Rodas de Choro, lá em Barão Geraldo. E hoje eu também tenho o grupo lá, quarteto Seu Zé, que é de choro também. E a gente toca em Campinas e região também, que a gente se conheceu nessa roda em Barão Geraldo também, assim. E o Roberto Amaral. Roberto Amaral. Beto. Inclusive tem uma música que eu homenageei. Uma música grande, Beto. Muito bom. Eu já toco desde pequenininho, mas eu nunca... Sempre assim, autodidata, o pessoal vendo assim as outras pessoas tocarem. Aí aos 17 anos aí eu fui lá pro Rio de Janeiro, estudar na escola com arte de música, em choro, voltado pro choro. Nós tive aula com o Celcinho Silva, Jorginho Silva, que são os grandes ícones do choro.
E aí, a partir de então, eu nunca mais saí do mundo do choro, do mundo do samba, da música. E há quanto tempo vocês já se conhecem, mais ou menos? Já tocam juntos? O que toca mais tempo é o Beto. Desde 2010, né? Que por a gente aí. Se encontrou, acho que ele me chamou pra fazer um trabalho. Ó, você faz aqui um trabalho comigo? Eu falei, ah, bom, vamos lá. Vamos e ver, depois né? Depois disso aí, tá é, junto até hoje, né? Exatamente. Isso aí. Ou, é, aí... E o que eu posso perceber é que todos são jovens. Isso facilita para vocês? Como que a receptividade das outras pessoas em relação a isso? As pessoas podem ficar surpresas, né? Todos são jovens, tocam choro, participam de roda de choro, roda de samba. Como que é isso? Quer falar, Dudu? Bem, eu participo dessas rodas de choro mesmo desde, os, sei lá, uns 10 anos de idade. Aqui na minha cidade tem um grupo lá que toca choro desde sempre, assim, faz uns 30 anos, assim, que é o Choro Cultura. Então, desde os 10 anos eu toco com esse pessoal, que inclusive é o meu professor lá, o Fausto Reis, que foi professor de cavaquinho durante todo o conservatório, e sempre tive nesse meio, então, tipo, tocava lá, sempre tinha um choro lá toda sexta-feira na pizzaria. Eu ia lá com uns 10 anos, colocava o banquinho lá pra mim, eu ia lá e solava, né? E assim que a gente começa, o pessoal fica, nossa, choro também, né? Que engraçado, o pessoal mais novo, assim, eu acho que tem surgido... Acho que é uma observação que todos fazem, né? É, claro. Não, você é jovem, mas toca choro. Mas tem cada vez surgindo mais pessoas novas interessadas, assim. Uma coisa, isso é muito bom. É, legal, uma coisa que eu tô achando bem interessante do nosso trabalho aqui do grupo é realmente a idade de ser muito próxima. Que a gente tem um lance da energia, assim, de vontade de correr atrás das coisas, assim, tá, né? Coisa que às vezes você pega músicos que já tocaram com um monte de gente, que já estão num outro patamar, ele já fala, ah, mas isso aqui acontece de tal maneira, mas pô, deixa a gente descobrir então, deixa a gente experimentar. Exatamente. Né? Todo mundo tem. Certo? E vocês colocam novidades também. Sim. Né? Tipo, tá bem legal, né? Bem legal. E hoje, para vocês, quais que são as maiores dificuldades como músico hoje, como músico de choro? Então, justamente formar o público, né? Formar o público, e aí conseguir que esse público vá assistir realmente, que seja um público fiel. Existe, mas não é um público que vai encher uma casa noturna, assim, tipo, você não vai fazer um show de choro, até pode ser que aconteça, mas que vão lá mil pessoas né? E vão fazer fila pra entrar no lugar, tipo, geralmente, né, que de repente 300 pessoas no teatro, você já tem que estar muito hoje, contente. Hoje não é considerado comercial, né, o choro não é... É, ele não é uma música comercial, o choro, né? Então, mas é uma tradição, é a cultura, né, digamos, é a arte brasileira. É, o público que a gente tem hoje é mais do pessoal que toca choro, tá sempre envolvido. Assim. Estudantes também, né? Os estudantes, já que vocês vão muito pra Barão Geraldo, acredito que o pessoal da Unicamp deve frequentar muito, sim, né? Sim, com certeza. Acaba sendo aquele público fiel. É, acho que mais os nossos amigos, né? É. Estudantes de música também. Legal. E, Guilherme, quais seriam os seus sonhos pra sua carreira? Ah, então, aí que tá. Talvez tornar mais popular o choro? Esse seria um grande sonho. Não, exatamente. Um dos sonhos é a educação das crianças, né? Tipo, é tirar a molecada da rua, né? De diminuir essas coisas de briga, tudo essas coisas da população. E que a música leve isso a eles, né? Esse é um sonho, com certeza. Legal. Guilherme, a gente agradece mais uma vez a participação sua, do grupo, e finalizamos o terceiro e último bloco do Conexão Regional. Lembrando que você pode rever pela TV Câmara no canal 4 da NET e também no YouTube no nosso canal TV Câmara Campinas. E vamos agora finalizar com mais uma canção de Guilherme Lamas e grupo. Thank you.